Não arrisca triângulo agora.
Thank you.
cuidado, ¿eh? Ele está sofrendo!
Até eu tô aqui querendo pegar esse fôlego, porque de longe foi uma das melhores lutas aqui do Demon Fight 13.1. O Lucas Natan, que combateu aí com o Ivan Canhoto. Ivan Canhoto se mostrou muito resistente mesmo, né? Trocando com você, mas você se mostrou um pouco mais seguro, um pouco mais habilidoso ali na hora de montar a estratégia da luta. Isso fez diferença ali, não fez diferença? Com certeza, a gente vem de um pouco mais de longe, né? Vem fazendo campo junto com o Edilson, com a voz do mestre Edilson aí. A gente vai só melhorando e aprimorando as técnicas. E aprimorando as técnicas, né? Assim, você aplicou ali um triângulo, ele conseguiu sair. Mas assim como o Ivan teve que ter muita resiliência na hora de sair, você também teve que ter muita resiliência para não se frustrar, né? Aplicando um golpe que seu adversário conseguiu ali se soltar. A gente tem que trabalhar com a variação, tipo, entre o golpe e a variação. E ouvindo muito também o core, né? Sempre ouvindo o ouvido atento para estar ouvindo o corner, porque às vezes a gente tenta a posição e ele está gritando. Para não tentar, a gente acaba passando, mas a gente tem que ouvir mais o corner e para lá que vai. E a todo momento essa conexão, você e Edilson Teixeira, né? Você que é mais um dos pupilos aí do grande mestre Edilson Teixeira. Tava forte? Tava, com certeza. Duas vezes que eu tentei a posição, ele mandou não tentar na outra. Eu segurei mais a posição e graças a Deus deu certo. Certo, esse é o Ivan Canhoto, esse é o Lucas Natan, o Babidi. O Babidi vem o quê? De Dragon Ball? É isso mesmo, o mestre do Majin Buu, cheio dos poderes. Cheio dos poderes que você mostrou aqui em cima do ringue. Demon Fight 13.1, estamos com mais um classificado pro Demon Fight 15. Vamos pra última luta, hein? Valeu, Lucas Natan!